Yankee Street, no rules. E aí rapaziada, beleza? Então vou mostrar pra vocês aqui o mais novo escapamento que eu comprei pra minha moto. Comprei o alumínio SS. Foi o mais barato que eu achei e era um cano que eu já gostava também. Já vi em algumas motos aqui, o barulho dele também é bem agradável. Eu acho bem melhor do que o V3, até porque é da roncar, né? Bom, eu comprei nessa loja aqui, ó, motoshopping.com, no Mercado Livre. O valor dele é 144 e aí o frete é por conta da pessoa, né? Você calcula lá o frete lá e vê quanto é que dá. Total com frete saiu 165. Não sei se aqui tem, mas tá aí, ó, vem assim. Eu achei que ia vir numa caixa, mas como não é direto no site da Roncar, né? É em loja terceira. Aí eles mandaram na embalagem dele. Vou abrir aqui agora para ver como é que veio, se veio com algum defeito, alguma coisa, e eu mostro para vocês aí. Então galera, essa é a embalagem que vem, ó. Eu acho que essa é a embalagem da Roncar, né? O plástico. Aqui, ó, vem um certificado de alguma coisa, acho que é garantia. Vem aqui um adesivinho da Roncar aqui também, eu acho que é deles, né? Sei lá. E vem nesse plástico aqui, ó. Vou tirar o plástico aqui e mostrar pra vocês o cano. Aí galera, tá aí o cano. A pintura dele é bem acabada. Gostei. É bonito, né? Eu vou instalar ele aqui e daí eu mostro pra vocês como é que ficou. Eu vou ver se também o anel de vedação que eu comprei vai dar, né? E tomar cuidado para não danificar a sonda lambda ali, porque eu já vi um vídeo do Charles Souza, ele falando que perdeu uma sonda lambda que ele não tomou cuidado. Então tomar cuidado aí. E é isso aí, vou instalar ali e mostrar pra vocês aí. Então, já que o cano de escape original vai ficar guardado por um tempo, só vou mostrar pra vocês aí, embora você já conheça, o barulhinho do motor original, né? Do cano de escape original, pra vocês ouvir aí. Esse é o barulho simples de fábrica mesmo, do cano original. Dá uma cortadinha de giro aí. É isso aí. E aí rapaziada, dando continuidade aqui ao videozinho. Tá aí o cano instalado. Muito show de bola. Melhorou muito o desempenho da moto, pelo menos no meu ver. Ela tá esticando bem melhor as marchas. Eu tive que dar uma reguladinha ali na aceleração do motor, né, da marcha lenta, pra caso eu fosse parado, né, e eles quisessem medir o decibéis ali, o máximo permitido, né, a moto não ia ficar fazendo tanto barulho. Então esse é o barulho dela em marcha lenta. É um som bem bacana. Vou dar uma aceleradinha para vocês ouvirem aí. Embora já tenha outros vídeos, né, com esse cano de escape, mas eu achava que ele não era tão barulhento, galera. Mas esse cano berra muito, velho. Faz um barulhão monstro. Vou dar uma aceleradinha para vocês ouvirem aqui, beleza? Tá aí o barulhinho dele. Cortadinha de giro. Aí galera, o cano de escape é muito top, incomoda os vizinhos pra caramba. E vamos que vamos agora de alumínio SS, beleza? Se gostou, deixa aquele like, inscreve no canal e eu vou deixar o link aí da loja que eu comprei, tá? Vou deixar aí caso vocês queiram comprar também, recomendo, vendedor show de bola, né? E é isso aí, fica com Deus e até o próximo vídeo, é nóis.